Esse daqui é o Skip de Toilet, e ele é muito conhecido. Já esse é o TV Man, e sim, ele também é muito famoso. Mas hoje vocês vão ver o Skip D, só que o boss. Doguinho! Ai. Olha, temos uma forma de acabar com você. Vem aqui, ó. Ué. Ah, não! Oh. Tá mijando em mim! Mano, todo vídeo o cachorro tá como... mijado! E olha como que ele ficou, rapaziada. Todo mijado e cagado. Mano, olha o Skip D boss. Mano, eu tô levitando. É, hoje temos que enfrentar o Skip D boss. E ele tá, inclusive, com alguns amigos dele que parece ali o Spider-Man. Olha só, o Miranha. Vem aqui, cachorrinho mijão. Vem, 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 vem. Olha só o cachorrinho ali, rapaziada, o mijão. Uma dádiva dos ninjas. Vamos lá, rapaziada. Mano, eu quero explodir. Eu já consegui quebrar duas cabeças, velho. Eu acho que não tá com nada. Vem, Doguinho, teu super poder aí do... da mijada. É o melhor super poder que existe. Vamos chegar ali, rapaziada, ali, ó. Opa. Mano, quase que deu certo. Vem, eu deixo você entrar, vai. Olha isso. Mano, olha isso. Se a gente tenta pegar o boss... Olha, caraca, ele destrói tudo, velho. Bom, galera, tô de volta. Hoje, domingão, né? Nossos vídeos aí estão voltando. Fiquei doente, mas já estou voltando aí na ativa. E agora com o Skip D boss. Mano, eu quero dar uma explodida ali, ó. Tão forte. Nossa senhora, olha isso. Nossa, foi na cabeça dele. Mano, deixa eu tentar sair daqui. Olha isso aqui, velho. Ele tá tentando me acertar, mas não consegue. Eu vou tentar... Mano, explodir isso daqui, tá? Vou tentar, sei lá. Jogar o carro pra fora, ó. Aí, ó. Nice. Vamos lá, família. Vamos lá, vamos lá, vamos lá. Nossa senhora. Nossa, explodiu, quebrou tudo. Olha o cachorro. Muito louco. Ah, mas eu vou acabar com ele, galera. Olha isso daqui. É muito forte. Cheguei pra trás, velho. Olha meu ônibus. É. Agora eu fui, ó. Já arrasta. Mano, de fato, se você ficar aqui na pontinha, ó, e só falar: vem, Skip D, vem, me ataca. Mano, olha isso daqui, não sobrou nada. Não, mas calma lá. Mano, deu aquele bug de novo. Ele não para de me atacar. Mano do céu, vai acabar tudo. Ai, vaza. Mano, tá intercalando entre um olho e o outro. Olha isso. Eu tô lascado, mano, vai acabar com todos os carros. Mano, não consigo pegar nada, velho. Olha isso em câmera lenta, velho. Meu Deus, ele tá acabando, destruindo simplesmente tudo, velho. Mano, olha isso daqui, família. Já era, vai acabar tudo, ó. Parece peça de Lego desmontando. Tá, pega esse carro, vai. Tenta fugir, vai, Liponzeira, vai. Tenta chegar perto dele. Ah, eu vou tentar... É. Não deu certo. Ô, bicho sacana, velho. Não, não consigo pegar nenhum carro, porque eu tento chegar perto, ele já tá me atacando. Mano do céu, isso daqui tá fora do comum, velho. Ele tá muito forte. É o boss mesmo, galera. É o Skip D Toilet. Como você nunca viu. Ah, mas a cabeça daquele gnomo ali eu pego, ó. Aqui, ó. Toma, toma, fi. Vou acabar, ó. Na lateral, ele não consegue me pegar, ó. No lado. Ai, não consigo nem pegar o caminhão. Velho, vai ser impossível, tá? Ó, meia driblada. Vai. Mano, é uma corrida contra o Skip D. Porque, tipo assim, ó, tudo que eu tento pegar, galera, todos os carros. Já é, Elvis. Tipo,
tudo mesmo, tudo, ele destrói tudo. Mas bom, pessoal, a cabeça ali do... daquele vaso que parecia o Spider-Man já foi destruído. Mano, eu queria pegar esse carro aqui, mas vai ser impossível, eu acho. É, ele vai destruir tudo, ó. Destruiu. Só ficou o esqueleto do carro. Vai. Acaba. Boa! Tá, vamos tentar acabar, pessoal, com esses monstros que estão do lado. Tipo, vou pegar esse caminhão, velho, que ele tem essa ponta de aço. Eu acho que ele não vai pegar. Ou vai? Destruiu. Ah, mano. É, mano, eu acho que eu fui trollado muito mesmo. Tipo, tá tudo sendo destruído. Tudo, ele venceu. Não, o boss, ele literalmente venceu hoje, pessoal. Esse aqui é o skip de boss. E ele vai vencer hoje. Vamos pegar esse carro aqui que ele é... ele é... blindado. Ah. O que que eu faço, família? Tá, destrói. Você ganhou, vai. Destrói esse caminhão aqui também. Destrói o busão. Destrói tudo. É simplesmente tudo mesmo. Ele ganhou, simplesmente ganhou. Acabou com tudo. Ué, parou. Mano, isso daqui nunca aconteceu no Teardown. Galera, na boa, se liga. Ele simplesmente acabou com tudo. E depois que ele acabou com todos os caminhões, acabou com tudo. Olha só, ele para de me acertar. Mano, esse daqui literalmente foi o skip de boss. E galera, eu não tô zoando, eu não fiz isso de propósito. Simplesmente aconteceu, bugou. Não era pra ser assim. E o negócio, velho, rolou, velho. Como que é essa... ó, essa escavadeira aqui, cabulosa. Até aperto pra ir pra cima. Não vai, até meu cachorrinho tá manco ali, ó. Coitado dele, ó. Todo cagado, ó. Eu acho que o cachorro deu uma mijada. Uma mijada fora do vaso. E foi isso que aconteceu, meu parceiro. Foi isso. Toma aqui, ó. Agora tu não me ataca, né, seu... bicho estranho da... da pega. Ô, bicho estranho, velho. Tá, pelo visto aqui, ó. Sobrou. É... funciona? Não, esse daqui... esse de cima, não. Mas esse de baixo aqui com certeza funciona. Aqui, ó. Ah, não, mano. Eu fui um pangaré, velho. Não, é possível que eu fui fazer uma pangaré vice dessa, velho. Oxê. Vamos lá, galera. Vamos lá. Vai. Me pega, vai. Foi no olho dele. Mano, e o olho dele tá funcionando ainda. É um sacana, cãozinho. É um cãozinho sacana, né? Cãozinho sacana. Tá. Vamos pegar... um avião. Vou acabar, galera. Vou acabar com ele, ó. Ó. É, ele continua forte. Afinal de contas, é o boss, né? Eu quero saber da onde que surgiu isso, pessoal. E tá viralizando, inclusive, até alguns outros memes aí. É... TV Man e... agora o mano do Milkshake, pelo que eu vi. Ó, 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 ó. Driblei. Cara, eu driblei, não consigo destruir, velho. Mas que coisa, velho. Vou tentar chegar ali ainda, ó. Se for possível, não dá. O chão quebra todo. Sobrou poucos, pessoal. Pouquíssimos carros. Pouquíssimos, pouquíssimos. Vai. Vai. Quebrei. Boa! Mano, o tanque que tá ali, provavelmente a gente ia conseguir destruir. Parecia que era, ele era bem fácil de ser destruído, pessoal. Muito fácil. Mas olha no que deu, né? Ah, mas vou dar uma no rosto dele aqui, ó. Mano. Ó, ó. Olha. Véi, é muito forte, mano. E tipo, esses carros aqui nem adianta, porque eles não são rápidos.
Vou até tentar. É, capotou o Corsa. Eles não são rápidos. E aí a gente não consegue acabar com eles. Ó. É difícil, mano. Meu Deus, ainda tá funcionando, velho. Tá só o esqueleto, ok. Mas esse caminhão aqui, gigante, ele ainda tá funcionando. Perfeito, perfeito. Vamos pegar ele aqui, galera. Nosso teardownzinho de domingo. Vai, bem na fuça dele aqui, ó. Nossa senhora. Ó. Ele fica bolado, mano. Lançando laser pra todo lado. Bom, aqui embaixo, pessoal, ainda tem um carro que eu não destruí ele 100%. Será que eu não posso quebrar isso daqui, ó? Ó, eu acho que dá certo, velho. A gente vai quebrar essas patas dessa aranha aí. Sei lá como que se fala. Pra ela cair de uma vez por todas. Ó, caiu. Ah, moleque. Ah, eu acho que ela tá meio fixa, ó. Ó, se liga. É, bem fixa. Não sai essas patas dela, mano. Vou lançar o crucifixo ali, mano. Lançar um avião. Vai. Tá. Ah, agora eu quebrei. Piu, piu, ó. Piu, piu. Tá, mano. Eu poderia muito bem fazer isso com o skip de Twilight. Mas eu não vou ser tão apelão assim, não, tá? Com esses outros aqui que eu já destruí, tudo bem. Esse aqui vai de americanas, ó. Esqueça tudo. Agora o vaso não vai de americanas. Tá, deixa eu dar uma olhadinha aqui. Tem ainda uma Lambo. Uma Lambo que tá só à frente dela. Ah, essa Lambo aqui vai lá pra... vai lá pra Lua. Não quero mais ela, família. Mano, o negócio ficou feio. Olha lá, aqueles helicópteros lá também não servem pra nada. Vamos limpar tudo aqui, ó. Mano, isso aqui deve ser bizarro. Sabe o que eu vou fazer, família? Aqui, ó. Quero muito ver. Ah, eu queria muito ver um avião sendo lançado, velho. Tipo aqui assim, ó. Câmera lenta, ó. Ó. Ele arrastando, ó. Arrasta, bebê. Arrasta pra cima. Meu Deus do céu. Foi muito de arrasta. O bom é que isso daqui, ó, dá uma limpada, galera. Cabulosa na pista, papai, ó. Não, isso daqui limpa mesmo, galera. Isso daqui limpa. Que limpa tudo, mano. Sobrou nada, ó. Sobrou nada. Também aquele skip de Twilight ali, mano. Destruiu tudo. Esse boss. O cachorro vai voltar, tá, pessoal? Não fiquem preocupados. Que ele vai, mas ele... ele vai, mas ele volta, tá? Tá. Temos aqui uma missão, pessoal. Simplesmente todos os carros, inclusive o cachorro lá, todos eles foram de arrasta. Acabou, mano, acabou tudo. Dá pra ver que ficou a marca de laser, ó, na pista. É, que foi aonde o Skibidi, né, lançou aí os poderes deles. Mano, olha isso, acabou tudo, velho. Tudo, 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 tudo. Isso aqui é bizarro aqui no Teardown, tá, galera? Isso aqui é coisa de doido. Só que assim, sobrou apenas o carro indestrutível. Mano, esse daqui é o carro do Zap, né? E bom, pessoal, vamos lá, ó. Eu vou posicionar o meu carro bem aqui no início da rampa. Tá ligado naquele pique, galera? Naquele pique do Zap Zap. Vamos acabar com ele, hein, família? Vamos lá? 3, 2, 1 e vai. Meu Deus do céu. O que vai acontecer aqui? Só Deus sabe. Mano do céu. Véi, o negócio, galera, ficou lento. Foi pelo ralo, foi pelo esgoto. Eu acho que... mano, a gente vai conseguir vencer. Mentira, a cabeça tá caindo, mentira. Não, eu tô bugado. Calma aí. Calma aí, já saí aqui do skip de Twilight. Mano, a gente vai entrando dentro do vaso, velho. Vou tentar sair daqui, rapaziada, dar uma voada pra ver o que rolou. Não sobrou nenhum carro. E o vaso. Mano, o vaso tá caindo, família. Olha isso, o vaso tá solto. Também depois daquela bolada que eu lancei lá dentro dele, mano. Mano, olha que bizarro, velho.
ele tá meio que se mexendo. Eu acho que eu consegui destruir, pessoal. O que vocês acham? Na tua opinião, quem venceu? Os carros que não tem mais ou o Skib de Toilette, que foi isso aqui que restou? Quem você acha que venceu? Mano, eu não tô zoando. O meu cachorro, ele tá aqui na borda do trono, dando aquela esvaziada, mano. Olha aqui, ó. Tudo cagado aqui, ó. É, mano. Que cachorrinho porco, velho. Tão porco que olha só como que ele ficou. Literalmente cagado. Oi, meu chapa. Meu Deus do céu, galera. Eu não tô sonhando. Mano. Caraca, o Herobrine. Mano, ele já me pegou. Meu Deus. Ele tá caminhando. Caraca, velho. Mano, em movimento assim é bizarro. Caraca, velho, ele tá em movimento, acabando com todos os carros. Mano, não, tô sonhando. E lá no fundo tá o Speaker Man. Caraca, velho, olha isso. Eu vou caminhando, ele vai acabando com tudo. Mano, tá, isso daqui é bizarro, tá, galera? Isso aqui é bizarro. É, eu tenho que fazer o quê? Pegar esse carro aqui, ó. Vou te atacar, hein. Eu vou quebrar você. Vai. Mano, ele é impossível de ser destruído. Eu acho que vai ser impossível. Hoje é só nível hard, velho. Só nível hard. Ó, ele vai caminhando. Vai, meu filho. Toda vez tu vai pegar o tanque. Até o tanque, velho. Caraca. Tá, passou dos limites, tá, pessoal? O Luke aí, que é o nosso brother aí do criador, ele simplesmente ficou louco. Tá, galera, vocês querem que eu faça um vídeo? É carro versus o Herobrine tentando fugir dele. Ou tentando eliminar ele de alguma forma. Porque, velho, ele elimina tudo, tá? Elimina tudo. Vou tentar aqui, ó. Ó, consegui. Consegui jogar. Calma. Calma. Ah, fiquei preso. Calma, aqui, ó. Mano, ele tá manco. Olha que cãozinho sacana. Mano, eu consegui quebrar um pedaço do Herobrine, ó. Mano, é muito forte a perna dele, ó. Vai, aqui, ó. Toma a perninha aqui, ó. Toma! Acabei com ele. Mano do céu. Olha que cena épica, mano. Olha onde que o Herobrine foi. Esse daí literalmente foi, ó. Já arrasta, bebê. E ficou tudo isso daqui, mano. Tudo isso daqui. E o Speaker Man, ó, lá no fundo, tentando nos pegar. É, pessoal, qual cena do vídeo de hoje você achou mais engraçado? Fala aqui pra mim, tá bom? Assista também um desses dois vídeos que tá passando aqui no lado, tá bom? Vídeo da esquerda, vídeo da direita. Tá, mano, tá saindo os vídeos insanos de Tier Down GTA. Muitos jogos aí legais pra vocês. Então deixa o like, se inscreva no canal também e a gente se vê daqui a pouco em mais um vídeo aqui no canal, tá bom? Tamo junto, fui e tchau, tchau. Deixa o like.